Tomou posse a nova diretoria do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná. O desembargador Tito Campos de Paula é o novo presidente e Vitor Roberto Silva assumiu como vice-presidente e corregedor. Os gestores têm o desafio agora de organizar as próximas eleições municipais. Temos um grande desafio nesse ano de 2020, que é a realização aí das eleições municipais. Mas acreditamos que, se Deus quiser, dará tudo certo e o Paraná, contando aí também com todo o apoio dos servidores da Justiça Eleitoral, estará aí processo eleitoral em boas mãos. A solenidade teve a presença do presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, o deputado estadual Ademar Traiano, e do primeiro secretário, deputado Luiz Cláudio Romanelli, além de autoridades do Executivo e do Judiciário. Ter uma justiça eleitoral bem aparelhada, bem estruturada, com juízes, né, que têm uma visão do interesse público e do processo democrático, é fundamental. E eu não tenho dúvida que essa nova direção, o desembargador Tito, é uma pessoa muito experiente, ao mesmo tempo uma pessoa que, do diálogo, né, que consegue, de fato, dialogar com as mais diversas correntes. E não tenho dúvida que essa renovação aqui ela é fundamental até por conta do processo democrático que nós teremos nesse ano de 2020 com as eleições municipais. Tito Campos é de Ribeirão do Pinhal, norte do estado. Em 2013, ele foi desembargador do TJ Paraná e no ano passado exerceu a vice-presidência e corregedoria do TRE. Os mandatos com início agora, em 2020, passam de 1 para 2 anos. Aproveitamos para chamar a atenção de todo eleitorado, aquele que ainda não fez o seu título de eleitor, não regularizou a sua situação, procura comparecer o quanto antes para que esteja aí com seu nome na lista de votação em 4 de outubro. Os cargos foram escolhidos em dezembro de 2019, quando o desembargador Gilberto Ferreira presidia o tribunal. O ex-presidente fez um balanço dos trabalhos realizados. Nós realizamos muitas atividades, além daquela normal de preparação para a eleição do ano que vem. Nós concluímos a usina fotovoltaica, que vai economizar energia em torno aí de R$ 2.500.000 por mês para o tribunal. Concluímos o processo biométrico, implantamos o PJE no primeiro grau de jurisdição, fizemos inúmeras ações na escola judicial, criamos uma banda chamada Banda Fora da Pauta, fizemos o primeiro concurso nacional de contos, exercemos inúmeras atividades para a visão da acessibilidade na área de saúde também. Enfim, foi um trabalho intenso deste ano. Realizamos também trabalho com crianças, com mais de 40 mil jovens e crianças, levando a eles cidadania, preparando para a eleição. Também fizemos um trabalho com as mulheres na política, um trabalho de capacitação para que elas estejam melhor preparadas para exercer o mandato caso eleitas. O ex-presidente encerrou a cerimônia de uma forma descontraída. Sem paciência e carinho, atenta ao eleitor.